Ah, mas Maíra, agora todo mundo é TDAH. Maíra, eu vi no TikTok e eu acho que eu sou TDAH também. Maíra do céu, o que é esse tal de TDAH? O que nós vamos fazer? Eu sou Maíra Gaiato, psicóloga e neurocientista. E antes de responder essas perguntas, se inscreva aqui no canal e ative o sininho para não perder nenhum conteúdo. E vem comigo, que nós vamos falar agora sobre as causas do TDAH no vídeo de hoje. Eu tenho certeza que você, assim como eu, já deve ter recebido uma enxurrada de conteúdo sobre famosos com TDAH, com transtorno de déficit de atenção e hiperatividade. E agora, com esse alto volume de informações na internet, cada vez mais pessoas estão falando sobre o transtorno. Mas afinal, o que, que... Causa o TDAH? O que a ciência apresenta como principal base para esse transtorno? Por que cada vez mais pessoas se identificam com ele? É o que a gente vai descobrir juntos. Bora lá? O transtorno do déficit de atenção e hiperatividade é um transtorno do neurodesenvolvimento. Indivíduos com TDAH, eles têm um desequilíbrio químico no cérebro, mais especificamente no córtex pré-frontal e em áreas relacionadas a ele. E essa parte onde ocorre essa disfunção é justamente a responsável pelo foco, pelo planejamento, por organização e por controle inibitório. É por isso que as pessoas com TDAH apresentam desatenção, dificuldade de planejamento, impulsividade em alguns casos, hiperatividade física ou mental. Então, de forma resumida, a pessoa com TDAH tem no cérebro dela um desequilíbrio que afeta diretamente as suas funções executivas e o seu desempenho em diversas atividades. Tá, Maíra, mas de onde vem? O que, que causa esse desequilíbrio? O TDAH resulta de uma combinação entre fatores biológicos, fatores ambientais e genéticos, mas é a herança genética que se sobressai entre Todos esses fatores. Isso quer dizer que crianças com TDAH muitas vezes têm outras pessoas na família que também têm o transtorno. Os fatores ambientais, como sofrimento fetal, uso de substâncias como álcool, ou ilícitos ou infecções. Quando a mãe está grávida, também pode afetar o desenvolvimento do bebê. Diferentemente do que foi muito especulado pela internet nos últimos dias, as telas não causam o TDAH. A gente precisa lembrar que o TDAH não se adquire como um resfriado, por exemplo. Não é fácil assim, porque nós estamos falando de alteração na formação e no desenvolvimento do cérebro, que acaba funcionando de forma diferente. E agora você pode se perguntar. É possível evitar que o meu filho nasça com TDAH? Bom, os estudos sobre hereditariedade genética do transtorno ainda são bem recentes, então não existe uma resposta certa para essa pergunta. Sem contar que o TDAH não se trata de uma alteração de um ou dois genes, se trata de uma combinação entre genes alterados, que resultam em indivíduos com sintomas e intensidades diferentes. Como eu falei anteriormente, a base do TDAH é principalmente genética. Então, se os pais ou outros parentes tiverem o transtorno, maior é a probabilidade da criança nascer com TDAH. E aí, tem mais dúvidas sobre o transtorno de déficit de atenção? Se sim, não deixe de acompanhar o canal, porque teremos mais conteúdo sobre o assunto. Se tiver alguma dúvida específica, deixa aqui nos comentários pra a gente te ajudar. Ah, e não esqueça de curtir, compartilhar o vídeo e se inscrever no canal, hein? Um beijo e até mais. Tchau, tchau!